Boa tarde, galera. Vamos lá com uma diquinha rápida para vocês aqui. Tenho certeza que vocês vão gostar dessa dica aqui. Aqui é o seguinte, galera. Aqui, ó, é um Celtinha 1.0, motorzinho 1000. Aqui é o seguinte, ó. Esse carro aqui, o cliente chegou relatando para nós que ele tava fazendo um barulho numa das polias aqui, ó. Ele não sabia se era na polia do alternador, se era na polia da direção hidráulica, ou aqui no tensor aqui, ou no ar condicionado que vai lá embaixo, que já vou mostrar para vocês. Então aqui a dica é o seguinte, a dica que vai para vocês é o seguinte, ó, primeiro passo, o carro chegou um defeitinho na oficina, ou até você mesmo na casa aí, se você quiser fazer o serviço, você vai remover essa correia aqui, ó. Por quê? Porque se removeu essa correia aqui, você vai fazer parar de tocar o alternador, vai parar de tocar a direção hidráulica que está aqui, e também vai parar de tocar o tensor e o ar condicionado. E em outros casos, em outros carros, que nem por exemplo o motor AP da Volkswagen, ele para de tocar também até a bomba d'água. Então quer dizer, você tirou essa correia aqui, você vai parar de tocar todos esses instrumentos aí. Todos esses instrumentos vai parar de girar. Automaticamente parou de girar, o defeito parou, é porque um desses instrumentos está com defeito. Aí fica mais fácil, por quê? Porque daí você só vai girar com a mão um desses instrumentos, sem a correia, você vai girar com a mão e vai conseguir ver o defeito, entendeu? Outra coisa que eu quero falar para vocês é o seguinte: ah, Clodoaldo, mas não tem problema eu dar partida no carro? Não tem problema, galera. Se você vai dar uma partida rapidinho, que nem eu falei para vocês no caso do motor AP, né? Que tem a bomba d'água. Claro que se você deixar funcionar lá 1 hora, 30 minutos, 20 minutos, o carro vai esquentar. Mas para você, só para você ver o defeito ali rapidinho. Bom, nego, beleza? Só para você ver o defeito ali rapidinho, você vai dar uma partida, não tem problema nenhum. Por quê? Você vai dar uma partida, parou de fazer o barulho, você desliga o carro, vem aqui, gira com a mão. Ô, filha da puta! Gira com a mão um desses instrumentos aqui, você já vai ver o defeito. Mas no caso aqui, ó, outra coisa muito importante, não é para remover essa correia aqui, né, galera? Vai remover essa correia aqui da partida e falar, ah, foi o Clodoaldo que mandou, que você vai foder com o cabeçote tudo aqui, beleza? Você vai remover essa daqui, a correia de baixo, beleza? A correia, uns chamam de correia de instrumentos, outros chamam de correia PolyV, outros chamam de correia lisa, não sei o que, mas é tudo resenha, é mecânico que gosta de ficar inventando nome. Aqui não, aqui o negócio, o sistema aqui é o seguinte, removeu a correia lisa aqui, deu partida no carro lá mesmo e já vem aqui, ah, o barulho parou, então já que está removido, o barulho parou, é um dessas peças aqui, que está com defeito. Aí voltando aqui agora, você deu partida, o barulho não parou, o que acontece? A correia dentada vai estar girando ali, né? Eu desmontei aqui porque aqui eu vou trocar a correia dentada, mas você vai dar partida aqui com a correia dentada no lugar. A correia vai estar girando ali. A correia está girando ali. Ou é daí, o barulho não parou. Aí ou é a bomba d'água aqui, ou é o tensor. Tensor, ou se chama de esticador. Esticador daí da correia dentada. Beleza? Então é simples a dica. Removeu a correia, o barulho parou. Você já sabe já que é o alternador. Você já sabe que é a direção. Nesse caso aqui, eu vou até mostrar para vocês aqui, ó. Nesse caso aqui, ó. Você não vai conseguir ver, eu acho. Mas aqui, ó. Tá girando ali, ó. Deixa eu ver se eu consigo ver. Olha lá, ó. Tá girando ali aquela polia, tá vendo? Aquela polia ali que tá girando e fazendo aquele barulhão todo ali é do ar-condicionado. Você viu como que é simples? Eu tirei a correia lisa, o barulho parou. Eu falei, opa, é uma das peças aqui de cima. Ou é o alternador, ou é a direção hidráulica, ou é o tensor, ou é o ar-condicionado. Vim ali, girei o ar-condicionado com a mão, o ar-condicionado fez o barulho, matei a charada. Não precisei desmontar mais nada. No caso aqui, desmontei aqui porque, como eu comentei com vocês, o cliente falou, ó, já aproveita, já troca para mim essa correia dentada. Aí eu vou trocar a correia dentada para ele. Mas, entendeu? Não seria necessário ficar desmontando tudo, ficar inventando defeito, ponhando defeito no carro. Ah, acho que é bomba d'água. Ah, acho que vai ter que colocar aquele negocinho no ouvido ali, que eu esqueci o nome agora, que é igual do médico, sabe quando você vai lá no médico, que ele quer testar o teu coração? Então, tem essa peça aí também, que eu não lembro o nome. Quem é médico aí, se estiver vendo esse vídeo, vai saber. E você coloca aqui, nessa pecinha aqui, coloca nessa aqui, entendeu? Outros mecânicos fazem isso aqui, ó. Outros mecânicos vêm aqui, catam uma fendinha dessa aqui, ó, catam uma fendinha dessa aqui, põe em cima da peça que está girando ali, quando a correia está instalada, né? No caso, e põe a orelha em cima assim, ó. Ah, o barulho tá aqui, o barulho tá ali, o barulho tá lá.
Tudo mentira, galera. Não tô dizendo que é mentira do mecânico, mas dá para resolver desse tipo que eu tô falando para vocês aí, beleza? Removeu aqui, o defeito parou, você vai matar a charada e vai me agradecer, beleza?